dia a todos. Hoje temos um comunicado muito importante. Tome muito cuidado e fique dentro das suas casas. Tem uma máfia muito perigosa solta. O que aconteceu? Não tem tempo pra explicar. Eu preciso da sua ajuda. O que você precisa? Me vê armas. Olha, John, sei que eu já te ajudei muitas vezes, você também. Mas eu vou fazer isso pra você. Qual opção você quer? A ou B? Me dê a B. Aqui está, opção B. Olha, essa AK aqui é muito melhor que as AKs tradicionais. Perfeita. Ei, John. Boa sorte. Eu vou precisar. Então, meus companheiros, vocês foram derrotados por John Dick. Mas eu levei uma armada na cabeça. Exatamente. Você foi nocauteado e ele fugiu. Vamos pegar ele. Vamos com tudo, tá ok, Michelangelo? Sim, senhor, ok. Então, let's go. Vamos. Thank you.
Quem é você? E quantos órgãos você vendeu no mercado negro? Calma, calma, Zorgon. Te ajudei, ó. Olha no seu braço. Verdade. Tá assistindo lá, aí? Lá. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Acho que minha pizza tá um pouco problemática. Sua bolsa e sua pistola tá lá. Não. E pensando, o que você tava fazendo lá fora? Tudo com esses machucados? Um bode de moleques tava me caçando achando que eu roubei o dinheiro deles. Ah, faz sentido. Então, o custo disso tudo vai custar... Obrigado. Ser 100 mil. Caraca, mano. O cara foi embora. Pelo menos ele deixou um brinde. Minha arma.
Sonho louco?